Boa noite, pessoal. Vamos começando aqui com a nossa live. Felizmente eu estava transmitindo do meu Face, mas estava difícil. O equipamento aqui não ajudou, então nós estamos recomeçando. Só a gente. Boa noite a todos que estão chegando aí. Deixa eu só fazer aqui. Pronto. Assim o pessoal também pode acompanhar no meu Face. Ótimo. Muito bem. Então, boa noite. Boa noite a todos. Eu estava começando a live no meu profile, mas deu um problema, o celular não ajudou, infelizmente não ajudou. E nós estamos recomeçando de novo no profile correto, que aqui o da Gisele, a gente sempre conta as lives de terror aqui no profile dela mesmo, né? Então eu acho que tinha que ser aqui mesmo. E eu estava me referindo aí que hoje é sexta-feira, né? Já quase 11 horas da noite, e eu lembro aí que todo mundo. Era o dia do Cine Mistério, né? Que a gente assistia na Rede Bandeirantes. Os mais antigos aí devem lembrar disso. E era uma coisa bem divertida, porque não tinha outra coisa para fazer. Não tinha computador, celular, não existia nada naquela época, né? Mas, então vamos ao caso. Esse caso aconteceu. Muito boa noite Kelly, boa noite a todos que vêm chegando aí, tá? Esse caso aconteceu alguns anos atrás. Quando uma pessoa nos procurou e disse que tinha na cidade de Tietê, ela tinha um conhecido, uma família conhecida dela, e essa família tinha um menino, um rapaz aí de torno de 16 anos, mais ou menos, e ele estava internado num hospital. Psiquiátrico, tá? E contos da cripta, né? É isso aí. E ele estava internado no hospital psiquiátrico e oito pessoas daqueles enfermeiros não conseguiam segurá-lo, né? E não era. E o moleque era franzino, não era um moleque forte assim, né? 16 anos, não era um moleque forte assim para poder o pessoal. Só que quando manifestava a entidade nele, ele adquiria uma força descomunal, jogava o pessoal longe, enfim, ele tinha que amarrá-lo e sedá-lo. Então ele passava por isso dentro do hospital psiquiátrico. E para vocês verem que muitos casos, né, dentro de hospitais psiquiátricos, não são casos de problema mental, são problemas obsessivos mesmo, né? A gente vê. Só que quando passa muito tempo da ação parasitária, né, fica difícil você libertar a pessoa daquele problema. E o menino, esse menino desde criança, ele tinha algum problema de convulsão, alguma coisa assim, mas ele não tinha epilepsia, ele não tinha mancha no cérebro, ele não tinha nada. Então os médicos não tinham o que dizer, não sabiam, né? Ele era um caso para ser estudado, não sabia o que acontecia com ele, não tinha motivo, né? Então alegava-se insanidade e fim de papo, né? Mas não entendiam também a força que ele adquiria, que era descomunal, tá? E era um menino que sofreu, desde criança ele vinha sofrendo problemas aí espirituais, né? E quando ele atingiu a puberdade, no caso aí, 15, 16 anos, a coisa foi se agravando até que resultou na internação dele. A mãe dele entrou em contato conosco e nós fomos até a cidade de Tietê, né? E eu disse, né? Antes a mãe que o menino precisava ser retirado da instituição, né, de qualquer maneira, e que não que ele não poderia, né, não poderíamos fazer nada lá dentro do hospital psiquiátrico. Como é que a gente iria agir? Como é que poderíamos fazer alguma coisa dentro do hospital psiquiátrico? Não tinha jeito. Então o menino foi retirado, foi sedado e foi para casa dele, né? E aí nós fomos até a casa do menino. Lá na cidade, chegamos lá, o menino estava dormindo, sedado. Nós perguntamos se tinha um aposento que a gente pudesse preparar as nossas coisas, né?
Então, nesse aposento, a gente preparou um altar, né? Eu tracei um círculo no chão, a gente fez todo... O pessoal tirou o tapete, tudo a gente ajeitou, passamos uma defumação na casa para tornar o ambiente um pouco mais leve, né? E aí começamos a fazer, né, o nosso ritual de purificação ali do ambiente. Aí o menino despertou. O menino despertou, começou a ter algum tipo de problema, né? E aí eu falei que trouxesse o menino. O menino veio e tentou, né, fazer alguma coisa, mas como a gente tem as entidades que estão sempre junto conosco, né? Então as entidades automaticamente acorrentaram. O menino ficou preso no chão e urrava, e gritava, e xingava. Mas xingava a mãe, assim, palavras de baixo calão, obscenas mesmo, sabe? O que ele falava para a mãe dele não era um filho que se fala para uma mãe, nem xingando, tá? Porque ele era um menino, filho único, até muito paparicado. Mas xingava a mãe, xingava. E o pior dessa história é que o pai era cético. O pai não acreditava. O pai achava que o menino tinha algum problema. Então ele gritava assim, ele xingava, xingava a mãe, quando a mãe entrava. Aí o pai ficava sem saber o que fazer, entrava lá. Quando ele entrava, o pai, ele falava: pai, pai, me ajuda, pelo amor de Deus, estão me matando, me tira daqui, estão me matando. E ficava nessa onda, ficava nessa situação. E aí nós começamos a fazer, né, todo um trabalho de exorcismo, de banimento da entidade e tudo mais. E a entidade foi se manifestando. Aí eu peguei, falei que era para o pai sair um pouco de casa, porque senão a gente não iria conseguir, porque a todo instante ele interferia, né? E a gente não conseguia fazer nada com essa interferência constante dele. E a mãe acabou ficando e acabou permanecendo no local e aguentando tudo que estava acontecendo ali. E aí, conforme nós fomos conversando com a entidade, né? A entidade não queria falar o nome, ela não queria falar quem ela era, né? E nós vimos que era um espírito, né? Que possivelmente fosse aquele, o tio do menino, tio-avô do menino, que ficava, que muita gente dizia que o via, né? Andando pela cidade, à noite. E que era o famoso feiticeiro da cidade, que morreu há muitos anos atrás, etc. Aí eu vi e falei: ah, você é o tio, né? Do teu avô do menino. Por que que você está fazendo isso, né? E aí ele desafiou, xingou, né? As entidades, elas, você deixa, ela está acorrentada lá, deixa ela falar, não tem problema. Você não pode dar bola. Naquele processo que você está fazendo, que você está dominando, exercendo domínio sobre a entidade, e exercendo a sua vontade, você não pode dar bola para a entidade. Deixa falar à vontade. Fale o que quiser, não tem problema nenhum. Entendeu? Então você não dá bola para ela e deixa, né, deixa ela falar à vontade. E foi isso então que nós fizemos, fomos conversando. Aí eu falei para ele, falei: olha, você está muito marrudo, né, para uma entidade que está acorrentada. Você viu que isso não tem mais jeito, você não vai conseguir fazer nada. E se você não conversar comigo para dizer o que que você quer e por que que você está perturbando esse garoto, eu vou arrancar você na marra, nós vamos tirar você e acabou. E você vai embora, de qualquer jeito. Então eu estou te dando a chance de conversar comigo. É muito importante nesse processo, pessoal, a conversa, entendeu? Porque muitas vezes existem algumas revelações que são importantes no processo. Você não pode simplesmente banir e vai embora, tal, porque às vezes esse banimento, a entidade, ela vai e acaba voltando. Quando você passa a ter o domínio sobre a situação, você entende quem é a entidade e tudo mais, aí você fica senhor da situação, né? É o caso, inclusive, de entidades espirituais também. Quando você sabe o nome da entidade, a entidade, ela fica sob sua vontade. Então, uma vez identificado, ele olhou, começou a xingar, no caso, ele incorporado pelo tio-avô mesmo, né? Começou a xingar a sobrinha entendeu que era o tio avô dela, né? E falou que ele estava lá, que não ia sair, etc., que ele estava se vingando, né? E o caso foi o seguinte, agora eu vou explicar o caso que depois nós chegamos à conclusão e entendemos o que aconteceu. Esse tio avô do menino,
Ele era um cara assim, que trabalhava com. Era um feiticeiro, né? Só que era um cara que abusava muito, aprontava muito na cidade e tudo mais. E ele, de tanto aprontar, ele foi acusado de estupro. Isso quando ele era rapaz, um rapaz novo ainda, né? E naquela época, né, quando era novo ainda, o pai não, o pai que aquelas famílias tradicionais, tradicionais assim da cidade, né? O pai não aguentou e falou: "Vai embora da minha casa". Sabe que naquela época era bem assim, né? O pai não aguentava quando aprontava demais, vai embora. E tava, ele já estava com o mandado de prisão expedido. Ele pegou e se mandou, então fugiu. Fugiu e ficou muitos e muitos anos longe. O pai já tinha perdido, não sabia o que tinha acontecido, se ele tinha morrido e tudo mais, não é? E aí o outro filho dele, no caso, né? Ele ficou com o outro filho dele, depois o velho veio a morrer, né? Esse seria, no caso, o tio, bisavô da mulher, morreu, né? E ele tinha o filho dele casou, tinha uma mulher, depois a mulher dele faleceu, e aí, como resultante do casamento, ela tinha a mãe do menino e duas irmãs, tá? A mãe do menino e duas irmãs, o resultante desse casamento. E no caso, a mãe da mulher, a avó do menino, né? Ela tinha falecido, né? Então estava só. E aí, depois de muitos anos, o velho, o feiticeiro, né? O tio-avô do menino, voltou para reclamar os direitos de herança. Quando ele voltou para reclamar os direitos de herança, foi falar com o irmão, falou que queria a parte dele, metade de tudo que o velho tinha deixado. O irmão fez a mesma coisa que o pai, falou: "Não, você vai embora daqui". E tocou ele de casa. Falou: "Aqui você não entra, você não vai mexer em nada aqui. Nós vamos brigar na justiça e você não vai ter nada". Aí o que que ele fez? Ele pegou, ficou na cidade, fez um processo de magia contrária, né, de feitiçaria, de magia negra, né? E pouco tempo depois o irmão dele morreu. O irmão dele morreu e deixou as três meninas, que eram novas ainda, no caso a mãe do garoto e mais duas irmãs. Aí o que que ele fez? Ele pegou, botou as três meninas no internato e ficou com a fortuna. Ficou, gastou, aprontou, mil e uma, continuou aprontando até o fim da vida e com todas essas esses abusos e todas as coisas que ele fazia, ele acabou morrendo. Só que ele mexia com coisa pesada mesmo, sabe? O negócio dele era fazer o mal, era só isso, né? E aí o que aconteceu tempos depois foi que começavam a ver, depois que ele tinha morrido, começaram a ver esse tio-avô dele andando pela cidade. Mas viam, inclusive ele chegou a ver, tocar em pessoas e tal. Esse caso é interessante porque é uma manifestação de um tipo especial de entidade que chama-se espírito agênere. O espírito agênere é um espírito que se torna tátil em determinados momentos, né? Ele se manifesta totalmente, ele se integra e se materializa. Então ele fica como se tivesse, não é um espírito que você vê, é translúcido, né? A imagem do espírito que você enxerga, né? Para quem tem vidência. Ele se materializava, ia falar com a pessoa, encontrava. Então o pessoal ficava horrorizado com isso daí, né? Aí o que aconteceu? Ele morreu, bom, o pessoal enxergava ele. No caso, a sobrinha dele, que era por direito até a herança e tudo mais, dela e das irmãs, né, assumiram a casa que ele morava, tá? E aí a mãe casou, teve o menino. E o menino, aí é que está o X da questão, era a própria encarnação do avô dele. Então esse tio avô, que era irmão dele, na verdade, estava querendo se vingar. Então ele veio para cima do menino, porque era uma maneira dele se vingar do próprio irmão, que ele queria destruir o menino. O menino era o irmão dele encarnado, reencarnado na verdade. Então ele estava querendo destruir o menino a todo custo. Com muito custo, nós fomos conversando e fomos entendendo a história com o espírito, entendeu? Aí ele foi revelando, ele foi passando. Aí no final ele falou: "Ah, chega, ele não estava aguentando mais, eu vou embora, eu vou largar, mas eu vou encontrar de novo com vocês". Quando ele saiu, nós selamos para que ele não voltasse mais. Aí colocamos umas entidades, fizemos proteção,
O menino tomou banho de erva, esses monte de coisa. E aí o menino, ele recuperou, se recuperou, ele ficou bem, tá? E esse tio avô foi embora para sempre. Então esse caso aí, corpo de pecado, é mais ou menos isso. O espírito agênere é mais ou menos isso, porque ele é um contraventor do astral, né? Ele vem, se manifesta para agir. Inclusive, ele atacava as pessoas. Teve muito caso assim na cidade. Sabe? O pessoal ficava apavorado com esse caso aí. Entendeu? E ele era um feiticeirão mesmo. Todo mundo sabia disso. Até porque o irmão tinha morrido, né? E ele era feiticeiro. E matou o irmão com magia para poder assumir a fortuna. E aí, quando veio, reencarnou, no caso, no menino, o próprio irmão, ele quis. Ele continuou a vingança dele, né? Começou a atacar o menino era possuído constantemente. Mas o bom dessa história é que, na hora, assim, parece que quando a gente conta, né, esse caso, parece que foi simples, mas não foi, pessoal. Foi umas tantas horas, a gente teve que dar uma pausa, voltava de novo e um moleque incorporado. Olha, é digno de um filme. E não era uma entidade demoníaca, mas com certeza ele tinha os serviçais dele, das sombras, né, que ficavam com ele também, dando proteção. Então foi uma guerra. No astral teve uma briga no astral, né? As nossas entidades lutando contra as entidades dele também. Quando nós vencemos e retirou-se tudo, é que ele pegou e baixou a guarda e falou: tá bom, vou embora daqui, não vou fazer mais nada, e foi. Quando ele assumiu que ele não ia fazer mais nada, nós conseguimos selar e mandar embora. Então foi um caso assim que nós, olha, para vocês terem uma ideia, nós varamos a noite inteira. Nós fomos embora, acho que termo de madrugada, era 4, 5 horas da manhã. E foi a noite inteirinha, a noite inteira. Mas a gente venceu. Então, o que esse caso aí, eu relato aqui no meu livro, né? Aqui no livro Spellbook. Tá? Para quem quiser, tem outros casos também. E é um caso bastante interessante que a gente está ilustrando para ver esse tipo de espírito, espírito agênere, essa problemática, né? E a entidade, né? A entidade, o espírito é um delinquente, quando é vivo, ele morre, vai para o astral e continua delinquente de uma mesma maneira, né? Então, esse cara era um delinquente no astral e continuou a fazer, a aprontar no astral tanto quanto ele pôde. O interessante é que com o que nós fizemos e com as entidades, não se ouviu mais falar. Depois nós conversamos com a mãe do menino, ninguém mais enxergava o tio dela, né, no caso, né, tio avô do menino, ninguém o via mais. E então aí a situação aí se clareou ali na cidade, nunca mais se ouviu falar dessa entidade. Né? Eu, na verdade, o Ingrid, essa entidades desse tipo aí, os nossos guardiões do astral, né? Porque ele é um tipo incorrigível, né? Não é um tipo que você vai corrigir com doutrinação nem coisa nenhuma. Então eles acorrentam essa entidade e ela é encaminhada para uma zona abissal e vai ficar lá, fica preso lá, né? É difícil sair de lá, não é tão simples assim o espírito achar que vai sair tão fácil, não. E fica lá. Se ele não tiver, para aqueles espíritos que são casos gravíssimos, né? Eles ficam em locais assim, mas ermos, muito afastados. Para vocês terem uma ideia, um dia desses a Gisele estava conversando com o espírito familiar dela e estava perguntando sobre esses ditadores, no caso Hitler, né? Aí ele falou que o Hitler estava num lugar inacessível. Né? Tão maligno que era o ser, né? Um local inacessível. E ela falou: mas não dá para a gente se projetar até lá, mesmo para poder chegar perto, para tentar vê-lo, alguma coisa assim. Ela falou: vocês não aguentariam. É tão denso o local é tão denso de energia que vocês não aguentariam. Se projetar numa projeção astral, vocês não conseguiriam chegar lá. Só para vocês verem como é que é. Então, por isso que a gente explica que quando você faz um trabalho dessa natureza,
Você tem que ter entidades espirituais, porque se a pessoa fala, ah, Exu, Exu é entidade de baixo astral, ou fala besteira, esses guardiões, ou daimons também, não se pode trabalhar com isso. Mas, pessoal, você não pode vencer uma entidade dessa se você não tiver serviçais dessa natureza para trabalhar com você. É isso que o pessoal não entende, né? O pessoal critica, critica, mas o menino foi em infinitos centros espíritas, infinitos centros de Umbanda e não resolveu. Não deu conta. Porque o cara tinha serviçais daimons mesmo. Ele tinha de serviçais. Então não tinha como. E, bom, ele entra numa outra nível de vibracional. Né? Que os Exus eles estão num nível. O Daimon está num outro nível vibracional. Né? Então é isso daí. Tá dando uns cortezinhos aí. Aí ele está perguntando um planeta distante? Não, um local, a zona abissal. Pode estar até atrelada num planeta. Inclusive, um dos locais, né, que os espíritos nos falam que tem um local de zona abissal muito intensa é no planeta Saturno, né? Saturno tem um local de muito baixa densidade energética lá e que alguns espíritos ficam lá exatamente no plano quadrimensional. Tá certo, pessoal? Tá dando quieto, a internet hoje não está ajudando muito. Mas eu espero que vocês tenham gostado da história, tá? E é isso aí. E na medida do possível nós vamos contando outras histórias para vocês. Desculpem a falha, desculpe que eu tentei começar aí pelo meu profile e não deu certo, mas acho que no final conseguimos concluir aí, tá certo? E lembrando vocês, o dia 15 a dia 22 de julho,